Bom dia! Ei, mana, tu tá com corcunda, é? É muito chato! Gente, o que é o microfone! Isso? É porque a pessoa virou isso aqui corcunda. É um body! Não, o interessante é que eu olho pra pessoa, a pessoa tá bem assim olhando pra mim, ó. Não, é detalhe, Bruno, não vou virar muito de costas hoje não, tá? Ele tá bem assim, ó. Você gostou da minha gravatinha? Aí... Não tô usando cinta, tá? Só pra deixar claro. Aí eu viro pra ele e falo, Boninho, o que é isso? Quando o programa tá no Bom Dia, aí ele vira pra mim e me dá uma dessa. É o microfone, é porque ela falou que não ia virar muito body. De costas hoje. Ela eu emagreceu meio quilo. Virar. Aí ela quer vir apertadinha. Eu avisei pra... Eu pedi pra o Ricardinho queria colocar bem aqui o microfone. Eu pedi pra Ricardo botar aqui, essa mas não dá lateral, porque a calça tá meio folgada. Hã? Antebumbum pra não falar aquele ante, né? Não, coxi, é o cofrinho. 10h58, estamos passada. Começando o nosso programa da comunidade com muita alegria, com muita felicidade pra você que tá aí do outro lado acompanhando a gente. Bom dia! Bom dia, bom dia. Olha só, tem beijo aí, né? Eu tava ouvindo a minha diretora aqui, ó. Olha só, um beijo pra dona Maria Melo, conhecida como Mari. Hoje ela está comemorando apenas 73 anos. Olha só, a sogra do nosso cinegrafista baixinho, moradora do nosso bairro, viu, dona Nilza? Lá do Santo Antônio, um beijo pra ela. Faz um din-din, meu amigo. Ei, vende um din-din no Santo Antônio, mano. É mesmo? Queria te dizer não. Olha, tem um jabacaba, abacaba. Olha o filho do baixinho ali, ó. Bicho bravo, mano. Bicho bravo. Olha aí, ó. Ele pode. Ele já é guerreiro. Desde o nascimento que ele é guerreiro, esse menino. Olha aí, ó. É verdade, dona verdade. Dona Mari, parabéns. Muita felicidade, muita alegria. Adalberto Picanço também quer mandar um recadinho pra esposa dele, a Rafaela, porque hoje eles estão comemorando 4 anos de casado. Olha, bora ver. Roda o vídeo. Bem, meu nome é Adalberto. Hoje eu venho compartilhar uma bênção com vocês. Hoje eu estou fazendo 4 anos de casado com essa pessoa maravilhosa que chama-se Rafaela. Amor, eu queria falar a você que eu te amo muito e que venham mais 4, 10, 20, 30 anos, desde que seja ao seu lado. Muito obrigada por estar em minha vida. Te amo. Olha, Adalberto, quando eu for aí na cafeteria, aí no Bradesco, que eu passar pela frente, tiver muita fila no fã, quebra meu galho. Ah, tu conhece ele? Não! Me disse agora que ele é gerente do banco. Opa, o meu metalente. Olha, hein? Lá na caixeirinha, não vou dizer qual é o banco não, mas tô de olho, viu, Adalberto? Senão a gente vai bloquear esses vídeos de declaração de amor. Beijo, Rafaela, um beijo pra vocês, espero que vocês fiquem muito tempo aí casados. Quero mandar um abraço aqui pro Bruno Estevão do Manoa, na Zona Norte, ligadinho aqui com a gente, pro Beto Ferroni também, dançarino do Caprichoso, que fica ligado aqui com a gente. Agora, a Márcia... Beijo pro interior, rapidamente. Beijo pro interior, né? Um beijo pra maturar, Parintins. Tem notícias de Careiro da Vaga, tem notícias de Parintins. E alô pra todos vocês que recebem o sinal da TV Inteira. Agora sim, vamos. Tudo bom. Agora tu vai lá, ali, né? Por que que ela vai? Poxa, Nilza. Fica na tua, garota. Vai falar das manchetes do jornal, vai. Vai lá, garota. Oi. Oi, lá. A Ed tem que aguentar cada coisa, né, Ed? Tu só ri, né, Ed? Só ri. Aqui tudo eles combinado. Todos eles aqui, gente, são muito... Eles brincam muito, divertidos. Nós somos pessoas extremamente legais. Felizes também. Felizes, animados. Isso aqui no vídeo e fora dele, né? É verdade. Senão não dava certo, né? Com certeza, é Márcia. Porque tu não sabe o que é a gente ouve nesse... É tudo com muito amor, né, Márcia? É muito amor, muito amor, muito sazon, entendeu? Agora, você não sabe o que acontece nos bastidores. Você conhece Cristiano Loureiro, né? Ele é o mais divertido de todos, só pra te dizer. O que a gente vai fazer hoje? Então, nós vamos fazer, gente, uma batata gratinada com molho. Ele é muito parecido com molho, assim, como se tivesse colocado queijo, sabe, Márcia? O creme cheese. É, o creme cheese. E aí, nós vamos fazer bem simples, mas esse molho você vai poder usar com massas, com a batata, com uma berinjela, o que você tem aí na sua casa, até aquele... Até mesmo frango desfiado, coloca esse molho, vai ficar delicioso. Pode fazer um gratinadinho de frango, você coloca quem usa proteína animal, porque a Ed não usa proteína animal. Sim. Então você quer diminuir um pouco o consumo do proteína animal? Faz um franguinho, coloca um molhinho que parece o creme cheese, pega um ovinho, né, a clara, dá uma batida, põe em cima, gratina, fica uma delícia. Então não ponha o ovo, põe só não um queijinho. Põe só esse molho aqui, que é o molho, ele já vai ficar delicioso. Vai ficar delicioso. E você, além de ganhar uma super receita vegana, porque eu posso dizer que é vegana porque não tem nada de origem animal, também pode ganhar 2 vale-almoços lá pro Ed Sabor Natural, lugar de alimentação saudável.
É só ligar 3307-3950. Não diga alô, diga é de sabor natural, lugar de alimentação saudável. O quê? Repita! Só repito se eu quiser. O quê? Repita! Ah, eu quero, vou repetir. É de sabor natural, lugar de alimentação saudável. Fica ligado, viu? Então, 3307-3950. E sabe o que mais tem lá no Ed Sabor Natural, lugar de alimentação saudável? Tem o delivery também, Ed. Também temos o delivery. Então, se você quer comer, mas não dá para sair do trabalho, ou em casa, tá ocupado, pode nos ligar, tá? Que a gente vai levar até você. O número é 98120-7707. 98120-7707. E esses outros telefones que estão ali embaixo, Ed? Ah, são os teus, né? São, pode ligar também para esses números. Pode ligar também, que não tem problema. Menos sexta-feira, a partir das 6, e no sábado, o dia todo, pode ligar só depois das 6. Mas depois das 6 do sábado, ninguém liga para ninguém, minha gente. Pelo amor de Deus. É porque a gente tá namorando, essas coisas, marido dela e tal. Então se comportem, por favor. Domingo abre normalmente o Ed Sabor Natural, isso tá mesmo. Bom? Obrigada, Ed. Daqui a pouco eu volto aqui para fazer a receita, tá? Mas agora, quem traz os detalhes para você e os destaques do nosso Jornal do Tempo é o nosso Bruno Fonseca. Bruno? Pois é, Marcia, você tá aí, né? Vai ficar bem alimentado. Eu vou ficar sempre bem informado com o nosso Jornal em Tempo. Dá um close aqui, ó. Olha só, que sempre traz aí o que acontece no dia a dia, os fatos, né? Que acontecem tanto na capital quanto no interior por apenas 50 centavos. Você pode comprar, né, em todas as bancas. Ontem mesmo nós trouxemos essa notícia aqui, ó, do rombo, né? Olha só aqui, ó, do rombo de 30 milhões de reais em roubo. Olha só isso aqui, ó. Olha só isso aqui, ó. Pra você que tá em casa, você conferiu essa notícia aqui. E ontem, ao vivo, Juscelio Paiva trouxe lá da Polícia Federal todos os detalhes. E hoje você pode ver com mais detalhes no Jornal em Tempo essa notícia aqui, né? Tá aqui, ó. Abre aqui, ó. Abre aqui, ó. Olha aqui, ó. Comércio ilegal de ouro, deixando roubo de 30 milhões de reais. Operacionamento de 79 da Receita Federal aconteceu ontem, né, no Amazonas, Roraima, Rondônia, Minas Gerais e São Paulo. 5 pessoas foram presas. Outro destaque que a gente pode trazer aqui, ó, é um sobre turismo, muito bacana, né? Sobre um navio que trouxe aí vários turistas aqui para nossa capital. Olha só, vou abrir aqui. Olha só, navio traz mais de 1000 passageiros à capital. Olha aí, ó, integrando a temporada de cruzeiros 2017-2018, né? E isso é é muito bacana para nossa capital, até porque gera emprego, gera renda e além, né, dos turistas ficarem conhecendo a nossa terra tão linda que é a nossa Manaus. Política, economia, cultura, polícia, tudo que é notícia no Amazonas, no Brasil e no mundo está aqui, ó, no nosso Jornal em Tempo, porque você sabe, em tempo, tudo agora. E por falar em agora, a gente vai conferir agora os nossos destaques. O programa da comunidade é sempre feito com muito carinho, com muito detalhe e com todas as informações que você precisa para ficar muito bem informado. E o primeiro destaque que a gente traz para você é a notícia de polícia. Na tarde desta terça-feira, a polícia apresentou os envolvidos em roubo a motoristas de aplicativos de transporte. Uma menor de 17 anos foi apreendida e ela era usada como isca nesse crime. Essa que você está vendo aí é uma das, ela é maior de idade, era um trio. Esse casal e a menor eram envolvidos nesse assalto. Então ninguém suspeitaria, né? Eles estão aí, olha, é um casal com uma menor, quem vai suspeitar que eles eram criminosos? Pois eram, é destaque de polícia hoje no programa. E uma quarta pessoa está foragida, né, e é procurada pela polícia. Olha só, minha gente. O patrulhamento no São José acabou em perseguição e troca de tiros com a polícia. Os bandidos que estavam em carro roubado só pararam depois de bater o veículo em outro carro. 2 homens foram presos e dentro do carro foram encontradas armas, munições e drogas, porque é destaque aqui no programa da comunidade que você confere. E a gente vai trazer também notícias do interior. Corpo encontrado decapitado no Rio Solimões, em Careiro da Várzea. Um cadáver sem identificação já estava em avançado estado de decomposição. E segundo a polícia do Careiro da Várzea, pode ser esse homem aí que tenha sido vítima de piratas. A gente sabe que os piratas dos nossos rios aí, os piratas cometem esses assaltos nos nossos rios, ali nas margens dos rios. E a gente está trazendo mais um caso dessa atuação criminosa desses piratas. Olha só, um homem de 21 anos, um adolescente de 17, eles foram detidos após esfaquear um mototaxista no bairro Grande Vitória, na Zona Leste de Manaus.
A vítima foi socorrida, mas não resistiu aos ferimentos e morreu. Inclusive, o velório está sendo aí, né? Hoje é desse trabalhador. Olha aí, daqui a pouco o Valdir Adriano vai trazer esse detalhe. O menor vagabundo, né? Que foi já apreendido. E esse aí, outro, que já está todo lascado aí na cabeça. É destaque do programa da comunidade. Chegaram a ser agredidos pela população. A gente também vai trazer para você. Três pessoas envolvidas foram presas em um assalto, envolvidas por um assalto em uma residência no São José Operário, zona leste da cidade. O crime aconteceu no dia 21 de dezembro de 2017, mais uma atuação da Delegacia de Roubos, Furtos e Defraudações, que desvenda mais esse crime de roubo na zona leste da cidade. A apresentação aconteceu lá no 9º Distrito Integrado de Polícia, da Zona Leste da cidade, e a gente vê aí a atuação. Na realidade, não foi a Delegacia de Roubos e Furtos e Defraudações, né, Nilza? Foi a equipe do 9º Distrito Integrado de Polícia. Então, mais uma vez, parabéns à equipe do 9º Distrito Integrado de Polícia, parabéns aos policiais civis que saem aí na batalha e em campo para poder pegar esses bandidos e fazer a sociedade um pouco mais segura. Olha só, são 11h08, você sabe que hoje é dia do quadro Na Minha Casa Agora, onde o Emerson Santos leva muitos prêmios da variedade Salmo 91 pra você aí de casa, né? E hoje o bairro escolhido foi a Matinha! Alô, Matinha! A gente chegou a dizer que aqui no Armando Mendes, né? Nós fizemos na segunda-feira. Mas foi trocado. Mas aí a gente mudou de ideia, porque tá acontecendo algumas ações lá na Matinha, alguns protestos. A gente vai mandar o Emerson pra lá pra conversar com todo mundo lá da Matinha. Mas na sexta-feira, alô, Armando Mendes, na sexta-feira vai ter... Alô, Armando Mendes? Eu é que faço essa, né? Legal. Tá percebendo, né? Fica ligado, nosso programa da comunidade desta quarta-feira já começou! E a gente já começa aqui o nosso programa da comunidade trazendo prestação de contas da polícia. Na tarde de ontem, a polícia apresentou um trio envolvido em roubo a motoristas de aplicativos de transporte. Entre os três, uma menor foi apreendida. Quem traz os detalhes para a gente na reportagem é a Priscila Gama. Segundo a polícia, um rastreador no carro da vítima foi o que ajudou a encontrar os suspeitos. Nós conseguimos, através de aplicativo, localizar mais ou menos a região onde estava. As equipes se deslocaram até o bairro Nova Cidade e conseguiu primeiramente efetuar a apreensão da adolescente e do veículo. A adolescente, nessa organização criminosa, ela tinha a função de guardar e esconder esse veículo. Posteriormente, em diligência, nós conseguimos localizar o mentor de todo esse crime, que é o Flávio. Ele, nas conversas de WhatsApp, nós conseguimos desdenhar toda a organização criminosa, todos os passos, cada função de cada integrante, e nós conseguimos efetuar a prisão da moça, que juntamente com o quarto elemento, que já foi qualificado, identificado pela vítima, ingressaram no veículo e anunciaram o roubo. O assalto foi na segunda-feira. O Ayla Lima foi quem acionou a corrida de Uber. Assim que ela e o namorado Flávio Garcia de Matos entraram, eles anunciaram o assalto. Eles chamaram pelo aplicativo o Uber, a vítima chegou até o local, o casal ingressou, um homem e uma mulher, o homem estava portando uma arma de fogo. Pediram a corrida até a reserva Duque, mais ou menos. Chegou lá, um terceiro elemento entrou no veículo. Eles anunciaram o roubo, deixaram a vítima no determinado ramal e encaminharam o carro para o esconderijo arquitetado. A arma utilizada pelos criminosos foi apreendida. O som e o carro foram recuperados. O casal vai responder por roubo majorado e corrupção de menores. A adolescente de 17 anos foi levada para a delegacia especializada em apuração de atos infracionais. Deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Infelizmente, agora os motoristas dos aplicativos de transporte estão enfrentando o que os taxistas já enfrentavam e enfrentavam sempre. Não é de hoje nem de ontem que os taxistas tentam achar uma forma de fazer um convênio para poder conseguir aquela cabine de segurança à prova de balas e evitar o contato direto com os passageiros. Agora, infelizmente, os motoristas de transporte de aplicativo estão passando pela mesma situação. E tem um agravante com relação ao motorista do transporte por aplicativo. Eles são pontuados.
Então, toda vez que o motorista aceita uma corrida, ele não pode desistir. Porque se ele desistir, ele é pontuado negativamente. Aí, na próxima corrida, ele é preterido. Existe toda uma sequência de regras ali que a gente avalia o motorista avalia a gente sabe disso. Mas, no caso dos motoristas de aplicativo, existe essa situação. O que acontece? Ele chega ao local, está com receio, está vendo ali que as pessoas são pessoas que ele não está, que o anjo da guarda dele já está acenando para ele, cuidado, que isso aí pode não ser boa gente, mas ele não pode desistir da corrida, porque senão ele é pontuado negativamente. E aí a gente vê uma situação de agora os motoristas dos aplicativos também serem vítimas de assaltos, como os taxistas e mototaxistas. Um detalhe, Márcia, segundo a polícia, o trio, né, já estava aí planejando vender o carro roubado, né, o carro furtado. E detalhe, um quarto elemento está também foragido, viu? A polícia trabalha na investigação aí dessa quadrilha. Olha aí, ó. Armados, né? Já sabiam como chegar com o motorista do aplicativo. Ou seja, é um planejamento que eles fazem para poder levar aí o carro das pessoas. E detalhe ainda, viu? Eles estavam planejando vender o carro. Isso a polícia descobriu numa conversa de WhatsApp. Pegou o telefone dele com o que está foragido. Resgatar aí essa conversa. E olha só, gente, como eu estava falando agora, infelizmente os motoristas do transporte por aplicativo vêm sofrendo o que os taxistas estão sofrendo. A gente noticiou aqui no nosso programa da comunidade o desaparecimento do taxista Márcio Luiz Macedo, de 44 anos. Ele está desaparecido desde a segunda-feira, desde a última segunda-feira agora. E depois de pegar dois homens e uma mulher em uma corrida na Cachoeirinha. Infelizmente, o motorista foi encontrado morto em uma área de mata, no ramal da M010, na manhã de hoje. Por telefone com a equipe do Portal em Tempo, a gente ficou sabendo disso e chegou a conversar aí com o filho da vítima, que confirmou que era o pai dele, o taxista Márcio Luiz. Mais uma triste notícia que a gente recebe, Bruno, infelizmente. Mais um trabalhador assassinado. A gente vê aí, olha, na Cachoeirinha, ele foi lá pegar três pessoas e acabou, pegou um casal, né, e mais uma outra pessoa e acabou sendo vítima de mais um latrocínio, provavelmente é latrocínio. Você sabe, o carro dele foi encontrado também, Nilza? O carro dele já foi encontrado, provavelmente foi um latrocínio. A gente viu que aí do lado do corpo dele lá tinha um cartão de um banco também, e a gente tá vendo aí mais um pai de família que é tirado da família dele, é assassinado por bandidos que não quiseram estudar, não quiseram trabalhar, e mais uma vez a gente vê mulheres envolvidas na criminalidade. Isso não é mais surpresa, né? Antigamente a gente só via homens sendo presos, apresentação de homem. Hoje a mulher, infelizmente, está na criminalidade, é envolvida na criminalidade, o que tem que deixar motoristas, tanto dos táxis quanto dos aplicativos e também das motos, em alerta, fiquem alerta, porque não, mulher não é mais sinônimo de ingenuidade e inocência. Mulher, infelizmente, está participando ativamente da criminalidade. Posso falar isso porque é da minha categoria, né? É do meu gênero, eu posso falar para ninguém dizer, estou falando mal da minha. Não, eu estou falando, porque infelizmente tem mulher que é mau caráter e tem mulher que se envolve na criminalidade, como a gente vem assistindo aí nesses últimos dias. Olha só, daqui a pouco vamos trazer a notícia do mototaxista que foi vítima de latrocínio no Grande Vitória. São 11 horas e 15 minutos. Vem aqui, Madruguinha, comigo. Vem aqui, Madruga. Cadê Madruga? Tá preparado? Porque olha só, gente. No início da tarde de ontem, um carro foi tomado de assalto no bairro do São Jorge, na zona oeste aqui da capital. A motorista estava deixando as crianças na escola. A gente tem vídeo aí, Nilza? Não, né? Estava deixando a filha na escola, quando três elementos armados abordaram e anunciaram um assalto. Quem tiver informações do veículo, é um Fiat Palio Sportin cinza. Placas, olha só a placa, NOM4361. As informações você pode ligar no número 99456-8616 ou então no 98430-1518. Olha aí, gente, carro de gente trabalhadora, ó, muito triste, tava deixando os filhos, as crianças na porta da escola, quando esses três vagabundos vêm e levam o carro de uma trabalhadora. E detalhe, tudo rapazinho novo, hein? Rapazinho novo que fica por ali perambulando, tentando tirar o que é do bem, né, do bem do trabalhador. A gente espera aí que esse carro seja achado imediatamente. Se você souber, tá na tela aí o número, hein?
Tá na tela aí o número. Põe de novo pra mim. Põe de novo porque a gente tem que colocar, Nilza. Sabe por quê? Porque é de gente do bem. São 11 horas e 17 minutos. Você pode ligar e com certeza aí a gente tem que achar esse carro, viu? Olha só, são 11 e 17. A Márcia já foi aqui pro lado. Porque ela sempre traz boas notícias pra você também, né, Marcinha? Bruno Fonseca, deixa comigo. Gente, olha só. Quem tem criança em casa sabe. Pipoca doce faz a alegria da criançada. Mas gruda, que é uma beleza. Ei, grudava! Basta colocar 3 colheres de chá de vinagre de maçã mioto no preparo da calda. Pode ser qualquer calda, viu? De qualquer sabor, ok? Depois mistura com a pipoca e tá feito. Gente, o vinagre evapora, não deixa gostinho nenhum e as pipocas ficam super soltinhas. Fácil, né? Confere no site aqui na tela e segue os canais da Mioto que você vai se surpreender. Com o Mioto, todo mundo pode cozinhar. Tempere com carinho, tempere com Mioto. Bruno, é contigo. Tempere com carinho, mas tempere com Mioto. Esse é o recado da Marcela Asmar. Vem pra cá, Marcinha. Vem pra cá, porque daqui a pouco, depois do intervalo, tem uma entrevista, vem, com o presidente da AGEMAN, a Agência Reguladora dos Serviços Públicos de Manaus. Fábio Alho, ele já se encontra aqui nos nossos estúdios. E a gente vai falar sobre uma história que está circulando aí pelas nossas, nossos veículos de comunicação sobre a possibilidade da Manaus Ambiental passar os ativos e passivos para uma outra agência que pode prestar o serviço de fornecimento de água e saneamento básico. Já, a gente vai conversar direitinho sobre isso para saber se é verdade, se não é verdade, se já está confirmado, se o prefeito já tomou alguma decisão com relação a isso. Tudo isso a gente trata daqui a pouquinho, depois do intervalo.